Ora, saudações netwebáticas, sejam então bem-vindos ao meu canal do YouTube e vocês estão dentro aqui da cena dos cómics do Batman. Portanto, temos 6 cómics que nos dá então a possibilidade de adquirir os cómics através de várias bancas, várias editoras, fisicamente, que trazem códigos para raspar, para inserir no site do Fortnite, para dar-nos cosméticos. O pessoal da DC Comics Online registra-se, não é? O pessoal dos Estados Unidos, porque aquilo é reservado só para aquele país. Mas, pronto, isso envolveu muito o site da DC Comics. Vende comics, não é? Pela Panini, por exemplo, vende comics. E o pessoal quer os cosméticos, não é? Porque temos de ter cosméticos que se tornam raros depois, mesmo que vão parar aí, temos shop, não é? Mas pronto, temos então 6 cómics do Fortnite, Batman 2.0, não é? Que conta então eventos do Fortnite para dentro do jogo e vice-versa, não é? Coisas fantásticas, em estilo DC, da comics, não é? Da DC mesmo. Portanto, muito fixe isso. É uma cena que durante praticamente 3 meses, 2 meses, 3 meses, andou aqui a bater, durante a apanhar 2 temporadas. Vai terminar agora no dia 6 de julho com o lançamento do Batman, Armored Batman, portanto o Batman com uma armadura e de uma picareta, acho eu. Portanto, redimindo os 6 códigos, tens acesso à skin do Batman, mais uma skin do Batman. Mas pronto, o pessoal quer isso, compra os cómics e está entusiasmado com a ideia. E isto vai atrair o pessoal da DC, já que a Marvel, não é, está em grande no Fortnite. E vocês veem neste momento pela Item Shop e pela Season 4 do capítulo 2. Agora, e não é um rumor, é mesmo a sério, Epic Games poderá estar a desenvolver mangas, sim, cómics japoneses. Basicamente é isso, branco e preto, né? Da Suecia, né? Portanto, uma colaboração com a Suecia. E eu vou passar aqui então um vídeo do que tu podes encontrar. Portanto, podes encontrar Dragon Ball, podes encontrar Naruto, podes encontrar Bleach, podes encontrar Hunter x Hunter, podes encontrar One Piece, e isto sim, através de mangas, né? No mesmo estilo que o Batman, né? Com os cómics, pode lançar então mangas, cosméticos, a skin do Naruto, dos super-heróis todos, que conheces, aquelas forças brutas. Portanto, pode lançar isso no jogo, numas próximas temporadas, não é? Ou no início do capítulo 3, sei lá, não sei quando, mas esta parceria dá asas à imaginação do que é angariar o pessoal da Coreia, da China, do Japão. Mas eles têm o Fortnite lá, têm. Mas estão super reservados, as gaveiras não aparecem. E eles aqui podem ver as skins do Fortnite. E quem ganha isso? Ganha a Suécia, que registram-se no site, sacam as mangas e vende mangas. É dona de várias licenças grandes no Japão. É a responsável por editar a Solo Jump no Japão, ok? Portanto, é uma marca grande e ela esteve envolvida em algumas críticas porque bloqueou tudo o que era fan-made de Dragon Ball e de Naruto no início do ano, final do ano 2020, mas isso depois veio-se a resolver. Mas pronto, temos aqui uma hipótese de ter finalmente, e um rumor que já vem de 3 ou 4 temporadas atrás, de finalmente ter skins de anime no Fortnite para atrair ali o povo asiático, não é? Para o jogo, depois da DC ser atraída e da Disney ser atraída. Portanto, Fortnite está louco, ok? Portanto, vamos esperar ver o que é que isto está. E esta é mais uma notícia avançada aqui pelo canal do NetWeb System. Portanto, fica atento a tudo, seguindo as minhas redes sociais e utilizando o meu código na Shop. Fica bem e arrasem. NetWeb is off!